Você sabia que a Lei Orçamentária Anual de 2024 destinou 231 bilhões para a saúde pública? Como fornecedor, você está aproveitando essas oportunidades? Na área médico-hospitalar, onde a demanda por medicamentos e equipamentos é constante, ter acesso a editais em tempo real permite que a sua empresa aproveite todas as oportunidades disponíveis. Implementar a MiEffect em suas operações simplifica o seu processo de licitação e eleva o potencial da sua empresa, promovendo uma gestão eficiente e proativa dos seus recursos. Com a nossa tecnologia, você transforma desafios em oportunidades, melhorando significativamente a oferta dos serviços da saúde pública. Fale agora mesmo com um especialista e agende uma demonstração.